Esse aqui, ó. Passou 17 cantos por minuto. Aí, mostra pros seus clientes aí. Ó, se eu puxar no zoom, ó. De tão perto que tá, ó. Minha mão tá cá na gaiola, ó. Ó, olha como que ele tá mansinho. Tá vendo? Tenho esse de 17 cantos. E tem esse aqui, ó. Olha que passarinho lindo. Esse aqui passou 19 cantos, ó.